ele dando um oi. Bonitinho. Falou, gatinho. Boa viagem. Aí, rapaziada, se vocês estiverem precisando de um guincho bom e engraçado, porque o cara conta umas piadas muito boas, chama aí o Banzai, ó. Nossa, dá pra ver nada. Desliga esse farol, viado! Opa! Ô, um milho é mais forte do que o outro? Sim. Beleza, tô cego não. Falou, lindos. Tchau pra vocês aí. Boa viagem. Valeu, bom descanso pra vocês. Ah, tamo junto. Porra, chama nunca? Mão na cabeça. Falou. Opa. Você percebeu que o único carro que foi perto da grama foi, foi o cortador. Mano, eu achei que ele ia perder o controle. A gente não, vocês estão gravando duas horas aqui. O único que foi pro lado da grama foi o cortador. Ele fez jus ao nome. Quando meu CS estiver pronto, você vai ver, você não vai ficar passando em cima das gramas toda hora. Aí, rapaziada, ó. O Virtus do Tatu, carros que odiamos amar, tá marcado aí no Instagram dele. Segue ele lá, porque, mano, as fotos dele são pica, viado. O cara manja demais, demais, demais. Tchau, Japalindo. Tchau, gatinho. Te amo, gato. Até amanhã. É. Falou, gatinho. Tamo junto. Opa! Pô, mas Space Fox com roda de GTI, velho. Caralho. Viagem. Eu viajo nas ideias, não nos carros. É diferente. Opa! Opa! Eu tô me gostando! Ah, já falei, não mente! Opa! Tá lindo! Falou, gatinho! Opa! Nossa, quantas pessoas. Falou, gatão! Opa! Oxi! Faldeia, faldeia! Bora! Bora! Passado, jogar no seu. Vou dormir, carai! Falou! Tá porra, velho! A sua baixinha vai embora, não. Oxe, ele não acabou de sair? Opa! Falou! Você tá muito bom nas piadas hoje, viado. Você tá muito bom nas piadas. Japa? Japa, nossa.
Vai! Borrachão! Borrachão! Não tem pneu, caralho! Aí, fodeu. Rapaziada, para o desgraça! Rapaziada, se você precisar fazer qualquer funilaria, quer fazer uma peça em fibra, quer pintar a roda igual pintei a minha, essa roda que você tá vendo que é maravilhosa, vai aqui, ó, nesse Instagram. Eles são, mano, são muito, muito foda. E vai vir projetinho, projeto? Eles vão fazer o front lip e o projetinho, né, que só nós vamos ter no Brasil. Agora que o farol é alto, aí o bagulho vem tudo. Falou! Muito engraçado o que você falou agora. Esse carro tava dando bang em todo mundo lá na pista. Verdade. Caralho, esse Civic bonito, velho. Opa! Tchau! Ah, ele que pegou o vermelho. Du! Eita porra! Acho que você não tomou. Falou! Opa! Meu irmão! Moleque, quer tirar uma foto de você. Pagando no Pix? KKKKKK. Para ver essa piada, é horrível, velho. Cara, esse golzão aqui tava andando em 3 rodas na pista. Ah, caralho, velho. Só precisava de uma cor. Olha essa cena. É, ele é transparente, né? Filha da puta. É igual você, caralho. Lindo. Só tá sentado só, fala que é cadeirante, mas não é. Nossa, filha da puta. Cala a boca. Olha o tampa placa. Gostoso! Olha o tampa placa, gatinho. Olha o tampa placa, caralho. Caralho, tá putão. Ui, amigo. Tampa placa. Ó, o primeiro chinês puto que eu vejo na vida, velho. Tá sendo fantástico também. Tem show, mas viu. Essa porra não tem garantia. Lugar da puta, eu sei, por que não tira o tampa placa? Tá cuidando do Nick. Até amanhã, chuchus. Falou! Opa! Falou! Opa! Esse aqui é bem valor. Falou! Forte não. Tá, pega minha blusa lá, tá no porta-mal. Dá a chave pra ele, pra ela. Pera aí. Ele da gravação específica, né? Agradecida. Como eu amo gravar. Ah, opa! Ai! Caralho, que delícia, velho. Olha isso.
Pouquinho pega mesmo. Vale, rola. Levanta aqui e chupa a mim então. Ô! É, eu também tô com medo aqui. Oi, gatinho. Oi, lindos. Tamo indo todo mundo pra Europa. Vamos? É nada. Sua mulher precisa comer antes, tá? Eu acho que eu vou. Então vamos. Olá, Fernanda. Beijo, eu não falei beijo até daqui a pouco pra vocês. Até daqui a pouco. Eu só falo com o cara com a boca. Ah, eu só... Trouxa. Ó. Beijo. Até daqui a pouco. P1, rapaz. Parabéns. Isso que é estilo. Chupa, Ricardo. E aí, cadê o corte de giro? Na orelha! Chupa! Tchau, obrigado. Claro. Opa! Falou. Falou! Obrigado, parabéns pela volta, hein? Marcha! Ah, nada, é nada. Ah, arrasta. Caraca! Caralho, largou bem. Olha o olho. Aoba! Opa! Tamo junto! Sempre! Vamos ver no canal! Valeu! Falou! Opa! Falou! Opa! Falou! Ah. Tchau, obrigado! Caralho, velho! Falou! Só dá um pouco de cor, né?
Da hora. Ah, caramba. Valeu! Tamo junto, boa noite! Nada. Falou, bonito.